Aprenda novos conceitos. Aprenda a ver por diferentes perspectivas. Aprenda que você tem o poder de tomar as suas próprias decisões. Olá! Hoje a TV Unifra veio até a Escola Manuel Ribas para conversar com os alunos e saber que curso eles vão fazer no vestibular. Confere aí! Eu vou fazer administração, porque é uma área que eu me identifico muito, porque eu gosto muito de números, letras e adoro. É por isso que eu escolhi fazer vestibular para isso. Meu nome é Viviane, eu vou fazer o curso de arquitetura porque é uma área que eu me identifico, gosto bastante de lidar com casas, decoração e essas coisas, por isso. Meu nome é Ronei, eu vou fazer jornalismo, porque eu gosto muito de lidar com o público e notícias também. Meu nome é Josiane, o curso que eu vou fazer é administração. E eu escolhi por causa de uma pesquisa que foi feita aqui na escola sobre as profissões. Daí eu me interessei por descobrir e vou fazer administração. Oi, meu nome é Fernanda e eu pretendo fazer o curso de Biomedicina na Unifra, porque é um curso que tem bastante áreas depois para trabalhar e o meu sonho é trabalhar como biomédica dentro do hospital, com análise clínicas e fazer genética, mestrado e doutorado em genética depois. Vestibular de Inverno Unifra. Inscrições de 1º a 24 de junho, prova única 5 de julho. Siga a Unifra no @unifraonline. Inscreva-se no unifra.br.